vocês estão, hein? Eu espero que todo mundo bem com a força de um super-herói. Mas já tá esfriando. Escolhe um super-herói, eu prefiro o Superman. Pessoal, vocês me viram aí executando um dos exercícios meus favoritos para bíceps. Eu vou explicar. Vocês viram como eu fiz ele, como eu comecei, aonde eu estava, de que jeito eu estava? Vou explicar. Mas antes, deixa um like esmagado aqui nesse canal. Esse canal tá bacana, né? E vai crescer ainda mais com a sua ajuda. Compartilha e se inscreve aqui no canal também, né? Muito obrigado pelo carinho. Na descrição, redes sociais e e-mail de trabalho de consultoria à distância. Não é milagre à distância. Não é eu treinar por ninguém à distância. Não dá. Vocês me viram treinando aí. Não dá. Quem tem sucesso é quem vai lá e executa. Quem vai lá e executa. O que eu faço é reunir as informações, né, de maneira fácil, periodizar o treinamento, estruturar o treinamento a longo prazo, enfim, informações sobre alongamentos, aeróbios, musculação, os vídeos, reunir e mandar à distância para você executar dentro do seu melhor. Porque é o que eu fiz aí, eu executei dentro do meu melhor. Enfim, repararam que eu fiz sentado em um banco, né, com apoio, com as costas apoiadas. Isso aí, pessoal, é para evitar todo e qualquer movimento compensatório que eu possa executar com a coluna, fazendo esse exercício em pé, de maneira livre, né? E essa que é a diferença de quem se especializa em hipertrofia, né? Em treinamento de alta intensidade, para hipertrofia até a falha. Essa diferença de uma pessoa que avança, ela pensa nisso, em isolar a musculatura, isolar de maneira que não exista nenhum movimento compensatório. No caso, em pé livre, né, jogo com a coluna, né? E você até poderia aumentar a carga, mas não era por esforço isolado do bíceps. Aqui eu sentei e me apoiei num banco, né? Então não tem, como a gente entende popularmente, roubar. O esforço é todo para o bíceps, né? Então é por isso que a pessoa avançada em hipertrofia, às vezes os pesos caem em relação ao início da carreira dela, porque ela aprende a isolar, a jogar o esforço única e exclusivamente para a musculatura, não para tendão, ligamento, enfim, tá? Então não é só peso, né? Avançada é a qualidade do esforço, como você isola, né? Por isso que eu fiz sentado e apoiado, para não ter qualquer movimento, para não ter qualquer movimento compensatório. Bacana isso, né? Reflitam sobre isso, tá ok, pessoal? Muito obrigado pelo carinho. Não se esqueça de clicar aqui no sininho para receber as notificações do meu canal. Beijo, até o próximo vídeo.